O John vai continuar fazendo o que quer até darmos um basta nisso. Nada como esse ar fresco. E foi isso. Tchau! Matem o gambá antes dele atacar! Essa foi por pouco. Não acredito que usei uma caixa inteira de cartucho com ursos mês passado. Cara, solta de lascar hoje. Eu soube que eles vão tentar construir um reservatório melhor depois. Oh, é Denetes por aqui. Vou avançar.